Muito bem, muito boa tarde, são 12 horas e 35 minutos, muito boa tarde, senhores ouvintes, estamos aí a primeira edição do Cidade Esporte nesse dia 20 de março de 2017. Vamos aí com vocês até as 13 horas, a primeira edição desse programa que levará até você, ouvinte, o melhor do esporte amador aqui do sul de Santa Catarina, o Esporte Cidade para você, tendo na apresentação o professor Andrew Cardoso e o Dr. Renato e eu, claro, aqui com vocês, Wanderlei Bittencourt, até as 13 horas. Muito boa tarde, meus caros companheiros. Boa tarde aos ouvintes da 87,9 FM. Muito boa tarde, ouvintes fiéis da 87,9. Aqui estamos de novo para esse início de outono e início de programa. Esse programa vai ser marcado como aquele que veio junto com o outono. Né? Então nós vamos começar exatamente com o outono. Cara, uma discussão acalorada, às vezes esfriando um pouco, mas nós estamos aqui para isso, conversarmos e principalmente levarmos a vocês, ouvintes da Cidade Sul FM, a programação esportiva daqui da nossa região e também algum pitacozinho pelos campeonatos estaduais, né? Que então, sabe que tem gente, por exemplo, aqui em Santa Catarina tem muitos torcedores de vários times do Brasil inteiro. Então é sempre bom nós conversarmos aí sobre isso para aqueles ouvintes que estão sempre em sintonia com 87.9 estar acompanhando. E esse programa pretende, não tem muitas pretensões, nós pretendemos fazer uma hora de lazer esportivo para o pessoal que está terminando o almoço. A hora, muitos já estão terminando o almoço, estão querendo se recostar, é bom sempre para dormir, por exemplo, estão ouvindo uma conversa. Sim. E nada melhor que um bate-papo sobre esporte. Exatamente. E também aqui no sul de Santa Catarina, principalmente aqui em Santa Rosa do Sul, tem muita influência também de vários clubes de nível nacional. Por exemplo, a dupla Grenal, né? No caso que é mais próximo, que a gente aqui nos anos 80 e 90 teve muita influência da dupla Grenal. Também os times aqui da Santa Catarina, por exemplo, o Criciúma, né, que é o mais próximo da gente. Agora a Chapecoense, né, que é a grande sensação. É o xodó mundial, né? Exatamente. E casualmente, nesse fim de semana, estradulou, né? Nossa! Convenhamos! Dá licença, né? Então o Renato já puxou. Barbaridade. Coitado do Tubarão, né? É, o Tubarão foi massacrado. Foi enrolado na rede. É, já. Foi 7-1 ou 7-0? 7-0. Então tá tipo a Alemanha. É, quase isso. Chapecoense virou Alemanha Catarinense. Chapecó não tem, tem bastante pessoal alemão ali por perto também, já tá aí, ó. E o Tubarão é do litoral, é só brasileiro, então também tá bem certinho. Uhum. Então vamos iniciar o programa com os resultados do Campeonato Catarinense, já que a gente já citou o resultado. Aqui do campeonato, dessa segunda rodada, né? Segundo turno do Catarinense, que dia de passagem tá. Parece que o nosso Avaí, que é o. Bom, eu já vou me identificar. Eu torço pro Avaí. Eu quero dizer para vocês, por uma questão de afinidade. Meu sobrinho tá ali, jogando ali, coisa e tal, né? Ali perto do aeroporto. Então eu já sempre gostei, porque toda vez que vou para lá por causa do meu irmão, eu tô ali de olho no treinamento do Avaí. Portanto, eu torço pro Avaí. Mas a grande verdade é que o Avaí não parece que não se firmou muito bem, né? Tá bem. Agora, quem também tá querendo reagir é o Joinville, né? Sim, esse ano
não, tanto no campeonato catarinense como no gaúcho e também nos outros estaduais, nota-se que os times do interior estão se armando melhor para os campeonatos. Olha o exemplo em Minas. Cruzeiro perdeu de 1-0 no time. Inexpressivo, né? Inexpressivo para nós aqui, mas para eles lá tem uma expressão. Mas é um time pequeno. Né? O Fluminense me perdeu, gente, por 3-1. Um time também pequeno, do Rio de Janeiro. Tem agora em São Paulo, até não peguei muitos resultados, não sei se o André tem por ali, para a gente dar uma olhada. Mas o Corinthians perdeu também para um time pequeno. Eu acabei de ver agora, foi no jogo aberto, eles discutindo o que errou, né? Quem errou? Ou quem errou, quem acertou. É. Tudo uma discussão, né? É uma visão, uma discussão meia tendenciosa pela paixão clubística, né? É. Eu pretendo pautar as minhas falas que não. E fugir pra mim não adianta ficar. Por exemplo, no Rio Grande eu sou colorado. Eu sou gremista. Então, ó, viu? Já vai dar um grenal aqui. Mas não quer dizer, não significa que quando o Grêmio estiver melhor que o Internacional, eu não reconheça. Claro, e é o caso presente. É a mesma coisa no meu caso. Aqui dos resultados do campeonato catarinense, né? Que a rodada foi entre os dias 18 e 19, né? Uhum. O Tubarão levou 7-0 do Chapecoense, como nós já falamos. O Avaí ganhou de 4-1 do Metropolitano. Mas também Metropolitano não tem muita expressão. O Almirante Barroso ganhou do Inter de Lages por 2-1. O Criciúma empatou com o Brusque, que é o clube mais forte, digamos, daqui da... Exatamente. Aliás, falando em times fortes, até gostaria de fazer uma colocação aqui. Quando o Ando falou sobre antigamente, aqui não é, né, o pessoal torcia muito para os times de fora porque nós não tínhamos times de expressão aqui. O time que eu conhecia, o de mais expressão que nós tínhamos aqui, era o Tubarão. Era um bom, excelente time. Até quando eu então jogava futebol, eu vim jogar uma partida contra eles ali, em Tubarão mesmo. Mas acontece que então, a hegemonia, parece, do Sul era daqui da dupla Grenal, né? Sempre foi mais forte, né? Dupla Grenal. Sempre tem, mas hoje não é mais forte. Quantos nós temos? Temos hoje na Série A de Santa Catarina? Tem até torcedores, até dos clubes europeus, Barcelona, Real Madrid. Uma penetração muito grande de esportes, por causa que nós não tínhamos essa tradição dos times. Agora, por exemplo, a maior torcida que tem hoje, para se classificar, por um envolvimento afetivo, é a Chapecoense. Né? A maior torcida que tem. Depois vem quem? É o Flamengo, né? Não, aqui, Santa Catarina. Vamos falar nosso aqui. Santa Catarina, o Avaí. Né? Eu acho que o Avaí. Depois o Criciúma. Tem bastante. Tivemos o Chapecoense, que foi quem olha qual é o outro grande que nós temos. O Figueirense também tem uma grande torcida na capital. Né? Então, olha, nós temos 5 times de expressão. E desses 5, só o Criciúma não está na Série A. É isso? Sim. Então o Figueirense está... Não consigo me lembrar ao certo. Mas a Chape ficou na Série A, né? Sim, ficou na Série A. Não, que eu me lembro, o Figueirense e o Avaí são da Série A. A Chape conhece. E o Criciúma não. O Joinville. Times fortes. Subiu. Subiu esse ano. Mas então olha bem, já são 4-2. Então assim, ó, tá acabando aquela referência de torcer para os times do Rio Grande do Sul e de outros. Tem gente que torce aqui, muita gente que torce pro Vasco da Gama. Vasco da Gama do Rio de Janeiro. Tem gente que torce, eu sei, gente. Tem Quintiano. Torcedor do Santos. Aqui, tem uns quantos torcedores do Santos? Tem corintiano também. Corintiano tem bastante. Corintiano é que nem flamenguista, tem todo o Brasil. Aliás, falar em maior torcida em primeiro lugar ainda tá do Flamengo, né? Sim. É. Segundo é corintiano, né? Não, torcida. Pois é, eu não entendo. É uma questão de ser torcida maior, a gente fala assim. Simpatizantes realmente vai por aí, mas agora, sócio, quadro social, contribuintes ativos,
O Corinthians já não é o primeiro. Não. Quem é o primeiro? O Inter, né? É o Inter. O Inter é contribuinte ativo. Sim. Sócio. Eles fazem campanhas muito... O Inter e o Grêmio fazem campanhas gigantescas. Gigantescas, de... é. Na televisão, até naqueles canal da por assinatura, o Premier, eles fazem... Isso, é. Seja sócio do Grêmio, do Inter. É, até do Chapecoense eu vi esses tempos. É. Sim, comerciais bem feitos, assim, pra chamar o público pra ser sócio, né? É, mas então a gente vai caminhando exatamente nisso aí. Isso aí é muito bom, eu gostei bastante. Aliás, eu até não sou mais gaúcho, né? Na verdade, eu não sou mais gaúcho. Por afinidade, eu não sou mais gaúcho. Eu me identifico muito, me identifiquei bastante aqui. Vim pra cá, não quero ser... Vou confessar pra você, você sabia que quando há uma necessidade, minha ou da mulher, que nós temos que ir para Porto Alegre, eu saio daqui, procuro sair daqui pelas 5, 6 horas da manhã. Quando eu atravesso a ponte, tem uma piada, né? Atravessando a ponte, elas deixam a Santa lá e fica, só entra a Catarina no Rio Grande. Né? E, então, assim, ó, eu passo dali para lá, já começo a sentir uma sensação leve de inquietação. Incrível que pareça. Aí chego lá, o que tem que fazer, a gente faz, paramos, enfim, seja eu, seja ela. Fazemos, quando termina, me dá uma... Aí sim, aquela inquietação se transforma numa ansiedade, numa condição que eu tenho que pegar. E depois que atravessa a ponte pra cá, é um alivio, né? Ah, exatamente. É um alivio. Eu sempre digo pra mulher... Ah... Eu não sei porquê, mas suspirar, eu também... Quando... rapaz. Então, eu quero dizer assim, ó. Ninguém não quer sair mais. Sim. Isso que eu não frequento. Eu vou a Florianópolis, tem um apartamento lá, vai. Os guris estão lá agora. Mas eu não vou muito para Florianópolis também, não. Mas o André também é gaúcho, né? Sim, sou. Eu nasci em Porto Alegre e me criei em Gravataí. Mas hoje em dia, se para voltar para morar, nem pensar. Eu me acostumei aqui com a realidade, com a cultura aqui. Já tô praticamente... Assim, Cataúcho, né? Mas gosto das coisas do Rio Grande do Sul, da cultura, sempre tô acompanhando. Que não, eu já não, não, eu sou... não, da cultura não tem o que falar. Não tem, nós não temos no país. Eu já sou barriga verde nato, sou daqui mesmo. Mas nós não temos no país, professor Andro, pode me corrigir muito bem. Nós não temos no país um povo mais enraizado culturalmente na terra, no terreno, do que os gaúchos. Sim. Ah, também é parte das lutas, né? Sim, história. Até no futebol, Maragatos e Chimangos, como se diz? Lenço vermelho e branco. Azul, né? É mais ou menos isso, também se expressa no futebol. Sim, o Colorado. Não. Essa rivalidade, uma rivalidade assim, digamos, tranquila. Perto de outros centros, eu já vivi, eu já passei grenais em Porto Alegre. Claro, tem aquela chacota quando um ganha e outro perde, mas é aquela coisa, aquela brincadeira. Diz que a grande felicidade, tanto de um como o outro, é a derrota daquele. E continua, né? Sim, isso é uma história, mas bem, mas é uma coisa mais assim, amistosa, né? Não tem essas grandes agressões, que isso pra mim não é torcedor de futebol. Isso aí é vândalo, né? Exatamente, é vandalismo. É tipo aqueles lá do Palmeiras em São Paulo, né? Palmeiras, Corinthians, todos lá. Aquele absurdo. Porque, aquele pessoal do Vasco também virou os baderneiros, tipo. Mas enfim, mas nós aqui temos, graças a Deus, nós não temos torcida assim, né? Não tem torcida agressiva, não. Tipo no Municipal também, eu acompanhei ano passado... Tem uma paixão, assim, mas não chega a um limite extremo. É, de extravasar a ignorância inculta, né? Eu assisti o jogo Independente e Vila São Cristóvão. O pessoal do Independente aqui do é bem apaixonado mesmo. Depois assistiu do Cruzeiro, que também é apaixonado. Mas é, Independente é de onde? Independente aqui do centro. Daqui do centro. Aí o... E o São Paulo ainda tem, né? São Paulo tem. Tem o Independente, o São Paulo ali, o Cruzeiro ali. E o São Cristóvão lá com ele. É o São Cristóvão? São Cristóvão tem Vila Bittencourt. Ah, Vila Bittencourt também tem. Diz que o time da Vila Bittencourt é muito bom. Forte, bem forte. Eles, na verdade, eles, vou corrigir. Eles, o,
O Cruzeiro jogou com o São Cristóvão, eu assisti o jogo, e o Independente jogou com a Vila Bittencourt. Foram dois jogos maravilhosos nas semifinais do Municipal ano passado. Eu fiz a cobertura, a primeira vez que eu fiz cobertura esportiva. Olha aí, agora nós vamos ter um problema. E o campeão, André, quem foi? Foi Independente? Independente. E no dia eu tive que ir lá pra gravar Caí. Mas tava bem eu achei bem legal, assim, de ver, eu assisti. Como é? Pois é, foi bom, já que nós agora descemos para nossa terra aqui, para discutir o nosso esporte. Andro, tu que conhece bem, acompanhou. Tem regramento que proíba a inclusão de atletas de outras cidades, de outros municípios, nos campeonatos aqui, ou é livre, fica solto, o cara traz 10 jogadores profissionais? Porque quando eu jogava bola, eu até joguei por aqui, um time aqui, ali para Sombrio, Araranguá, que eu era profissional lá e os caras pagavam uma grana boa. E a gente vinha jogar quando não tinha jogo lá. Então, eu não sei se permanece aqui, sistema aqui, ainda. Aqui, o sistema, pelo que eu vi, assim, eu não sei ao certo, mas é livre. Mas não tem grandes, assim, dinheiro. Porque a questão do capital, né? Sim. Falta o capital, então o pessoal às vezes pega a gente aqui do centro. Por exemplo, o Zulami, que nosso amigo Zulami, joga é goleiro na São Cristóvão. É. Daí é desse tipo, eles pegam os de vila. Não, e tem o Haroldo, assim, vamos ter um time do Parque Rosito, vou fazer um time do Parque Rosito. Na verdade, o Haroldo joga no Cruzeiro. No Cruzeiro, né? É, no Cruzeiro. Ainda tá jogando ainda? Tá, eu vi ele jogar. Jogar bem. O cara joga muito bem. Putz, eu fiz. Quantos anos está o Haroldo? O Haroldo, 40 acho que... e pouco, 50? 40, quase uns 50. Ah, e ele diz que joga muito bem. Eu nunca vi. Que tem essa no aqui no campeonato, joga pessoas jovens e veteranos. E veteranos juntos. No mesmo time. Acho muito legal aquilo ali. Não, é bom mesmo, é bom. Mas são coisas que nós vamos ressaltar no decorrer, né, do nosso programa aqui de esportes. Né? No Cidade de Esportes, Sul, então, para a gente poder divulgar, aproveitar esse espaço, conversar. E aliás, não sei se o nosso diretor da rádio aí já está conseguindo, né, o apoio cultural. Por enquanto, o apoio é só da rádio. Apoio só da rádio. Tá bom, então a rádio tá bancando, tá bom, capital. Não, mas a gente tem que dar um jeito de conseguir aí, né? Os apoios dos clubes. O apoio dos próprios clubes, inclusive. Sim. Onde é que começa o campeonato nosso aqui? Eu vou tentar agora saber com o professor Delcides, que ela é responsável. Ah, é o Delcides que tá... Que é responsável lá pelo esporte. Daí... Aí, ó, e estamos ao vivo no Facebook. Legal, aí, pessoal. Legal. Tudo bem? Tudo bem? Beleza. Aliás, continuamos aceitando contribuições, né? Não financeiras, também culturais também. Culturais, sim. Apoio moral, como se diz. Sim, apoio moral pode se dividir em financeiro e cultural. É legal, é. Não, é bom saber. Não, é porque é para ver se a gente consegue criar uma nova, né, um novo movimento dentro da cidade. Se não vai ficar, nós tínhamos até o programa da igreja, mas agora a igreja parou de fazer programa, né? Mas enfim, isso aí não está em discussão, mas só para mostrar que o programa da igreja tinha uma aceitação de quase 90% do povo daqui do centro, principalmente, rapaz. Nossa. Olha, era, se me diz, fantástico, um máximo dá para ver. Entende? Eu lembro. Então, assim, ó, nós temos que aproveitar essa necessidade, né, intelectiva do ser humano, mesmo que não selecionada, mesmo, né, de ouvir alguma coisa. E o rádio é a maior ferramenta que se tem de penetração na sociedade, nas casas. E isso aí é muito bom, porque liga o radinho ali, quando está comendo, almoçando, descansando, deita no sofá. É prático. Radinho prático, tá ali, né? Tranquilo, o cara quer só ele ouvir, ele baixa bem baixinho, bota o seu ouvido, tá ali na... Então, e nós estamos aí tentando ocupar esse espaço. E para ocupar, bem ocupar, sabe que isso tem custo. E o custo, nós queremos que alguém se torne um apoiador desse Um apoiador desse cultural. Espaço. Exatamente, o apoio cultural desse espaço
está vago. Né, né, diretor? Sim, claro. Quem quiser apoiar, é só entrar em contato com a emissora que a gente vai até, não precisa nem sair do comércio, a gente vai até lá. E... Exatamente. É. E fazer, é uma ferramenta, inclusive, que nós divulgamos a ser comercial, claro. Normalmente o apoio é comercial. É, e divulgamos bem, as pessoas ouvem a rádio. Quer queiram, quer não, o pessoal ouve a rádio. Sim, ouve. Por exemplo, igual eu faço o Correio Cultural, também tem uma grande aceitação com o pessoal. Inclusive, eu já estou pretendendo, já no sábado, apresentar o Correio Cultural. Vou conversar aqui com o Vanderlei depois para ver como é que vai ser certinho, porque mês passado não teve o Correio Cultural. Daí o pessoal já me cobrou. O quê? É aquilo que eu digo, a gente vai criando um vínculo, um vínculo com a comunidade, com as pessoas da comunidade. Eles dizem, pá, o programa do Andy, ó, tal, tal, ó, tal, lá, tal. Um no, passa pro outro, isso no, aí. No tempo que o Basto Calçosa, ele era do diretor do Cruzeiro, até nós chamava ele Lazzarone, ele perguntou se dava para transmitir o campeonato em Santa Rosa do Sul. Olha, Basto. Claro que dá, mas só que tem um custo, tem que comprar o link de transmissão, o link custa de 1.000 a 3.000, depende da capacidade dele. Daí eles não se interessaram muito em comprar o link, mas para transmissão, fazer uma equipe certinho, tem que botar o link. Sim, pra fazer a transmissão. Tem que ter equipe. Para fazer, senão... ter equipe, senão não adianta ter, a rádio sozinha não faz nada. Não, é verdade, aqui já é só uma aparelhagem, né? De pessoas abnegadas que prestam um serviço e queremos divulgar. Isso aí, se nós cada vez mais nos interessarmos e apoiarmos, a coisa começa a crescer. Sim, começa a fluir, começa a funcionar direitinho. Cresce um, cresce dois. É. Cresce dois e três, e assim sucessivamente. É o processo de crescimento de uma sociedade. Né, professor? Sim. Ah, tem que ser, tô né? Aprendendo bem, hein? Ô, você tá, né, Renato? Bacana ver que também a gente tá vendo aqui no Facebook, o pessoal tá curtindo. Essa para a primeira edição do Cidade Esporte, a gente está começando, cada vez vai melhorar mais, né? Estamos chegando, sim, ao final do Cidade Esporte. Espero que tenham gostado da primeira edição. O seu Renato vai se despedir do pessoal, dos ouvintes. É um compromisso que na segunda-feira tem que levar. A coordenadora do dízimo, como dizia, né? Do programa da igreja, para fazer fisioterapia, e às 13 horas. Então, tem que ser um pouquinho mais cedo, mas os companheiros, a equipe aqui, vão continuar com mais um pouquinho. E eu estou dizendo uma boa tarde a todos, até sexta. Sexta-feira estaremos aqui. Boa tarde. Obrigado, Renato. Quero mandar um abraço para todos que nos ouviram agora nessa estreia, né? E tivemos um pedacinho no Facebook, eu tive que, sim, tirar para poder concluir aqui, mas estava ao vivo no Facebook. Sim, que bacana. Mandar um grande abraço a todos. E no sábado a gente vai conversar aqui, daí eu lanço na internet do programa Correio Cultural. Vai ser de manhã, não sei ainda o horário. Acho umas 10 horas, Vanderlei, pode ser? Sendo depois das 9, dá. Tá, ok. Às 10 horas no programa Correio Cultural no sábado. E uma boa tarde a todos e até sexta-feira. Ok, então essa aí foi a primeira edição do Cidade Esporte, né, André? É. Espero que tenham gostado e a gente volta, melhorando cada vez mais, sexta-feira a partir das 12h30 até as 13 horas. Sempre essa equipe. André, professor historiador André, doutor Renato e o Vander Bittencourt com vocês até sexta, se Deus quiser. Tenham todos um ótimo início de tarde, né? E fiquem na companhia da Cidade CFM ouvindo o que é de melhor do sertanejo nacional e internacional para você.